se fala em bruxaria, pensa-se logo naquelas poções mágicas, certamente preparadas com pó de sapo ou asas de morcego. Mas o escritor Paulo Coelho é um bruxo diferente. Ele se especializou na magia e no ocultismo depois de muitos anos de estudo. E isso aconteceu a partir de uma previsão incrível que fizeram para o Paulo durante uma viagem que ele fez pelo mundo em companhia da mulher. E uma vez eu estava num campo de concentração em Dachau, em Munique, me interessava muito por essas coisas, né, pela história da Segunda Guerra Mundial, e eu estava olhando aquele campo vazio, era o inverno, né, final de 81, e de repente eu vi uma figura, que era uma figura meio misteriosa, não estava ali, mas eu tive uma espécie assim de uma visão, e essa figura disse assim, era um senhor, e disse assim, daqui a 2 meses eu vou te ver em Amsterdã. Eu estava nessa fase completamente apavorado com magia, eu não queria, enfim, estudar magia nem nada, fiquei muito assustado com a coisa, mas esqueci também, né? Aquilo entrou, saiu, eu comentei com a Cristina e ficou elas por elas. E, efetivamente, 2 meses depois, eu estou num café em Amsterdã, num lugar chamado Brouwer, e entra a pessoa que eu tinha visto 2 meses antes e vem falar comigo. E foi uma pessoa que depois vem me ensinar as artes da magia.